Ai, foi por pouco. Kara, tudo bem? É, tudo bem. Mas eu tenho que arrancar essa árvore. Não faça isso. Isso é violação do código de conduta dos super-heróis. Tem um código? Os poderes não podem ser usados em causa própria. Só podem ser usados para ajudar os outros. Ah! Nós temos que arranjar uma missão para você. Como impedir uma invasão alienígena? Ah! Ou ainda melhor, impedir que um cometa colida com a Terra. Por que isso é melhor? Porque os alienígenas não existem. Cometas, sim, são reais. Gente, talvez eu deva começar com algo menor e mais próximo de casa. Como, quem sabe... Ah, o jardim comunitário. Perfeito! Normalmente uma coisa assim levaria semanas, vários equipamentos e muita força de trabalho. Mas com seus poderes, você poderia fazer isso num minuto. Ah, o que houve? Meus pais... Não vou conseguir fazer isso sem que eles descubram. Alguém reconheceria a princesa voadora de Windmere. E aí eu ficaria de castigo para sempre. Verdade. O rei e a rainha nunca deixariam você fazer isso. Mas eles deixariam a Super Pink! Super Pink? Você não pode dizer isso desse jeito. Você tem que dar um charme assim. Super Pink! Viu? Muito melhor. E nós vamos bolar uma roupa para ninguém saber que é você. Tem que ser aerodinamicamente eficiente e forte. Mas leve e porosa. E brilhante. Muito brilhante. Vamos ao trabalho! Cuidado com esse pacote. Uhum. Esses ingredientes são frágeis. Essa não.